clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM Notícias informa. Ocidente faz planos para evitar pânico em caso de ataque nuclear. Autoridades de países do Ocidente estão trabalhando em um planejamento prudente nos bastidores para evitar uma situação de caos e pânico caso a Rússia realize um ataque nuclear na Ucrânia, o próximo dela, disse uma fonte familiarizada com o assunto nesta sexta-feira, dia 14. O jornal The Guardian, o funcionário afirmou que, embora uma crise nuclear seja tratada como algo altamente improvável, os governos estão examinando seus planos atuais para fornecer apoio emergencial e tranquilizar a população no caso de uma escalada nuclear. Os governos estão envolvidos em um planejamento prudente para uma série de cenários possíveis, declarou a autoridade ocidental, que falou sob condição de anonimato, enfatizando que qualquer utilização de armas nucleares pela Rússia na guerra seria abominável. Campanhas de informação pública e até mesmo exercícios escolares sobre como sobreviver a uma catástrofe nuclear foram uma realidade durante a Guerra Fria em vários países. Na época, essas medidas eram criticadas e se tornaram objeto de paródias por sugerir que seria possível sobreviver a um ataque com armas nucleares. Agora, no entanto, o foco das ações é prevenir o pânico da população por medo de uma escalada desenfreada de uma guerra totalmente nuclear. A secretária-geral da campanha para o desarmamento nuclear, Kate Hudson, criticou o planejamento prudente e disse que ele remonta à campanha britânica Protect and Survival, da época da Guerra Fria, altamente criticada por passar falsa sensação de segurança. Após uma série de derrotas humilhantes para a contraofensiva ucraniana, o presidente russo Vladimir Vladimirovich Putin fez uma ameaça velada, sugerindo que poderia lançar mão de armas nucleares para vencer a guerra, o que ligou o sinal de alerta em todo o planeta. De acordo com a fonte ouvida pelo The Guardian, os comentários que Putin foram profundamente irresponsáveis. Mas não se pode levar isso em conta para dizer que há uma crise nuclear, uma vez que nenhum outro país também fez menção ao uso desse tipo de armamento. Qualquer uso de armas nucleares quebraria um tabu que existe desde 1945 e levaria a graves consequências para a Rússia, bem como para todos os outros, completou a fonte. No fim de setembro, o conselheiro de Segurança Nacional dos Estados Unidos, Jake Sullivan, disse que haveria consequências catastróficas para Moscou no caso de uso de armas nucleares táticas, que têm um poder destrutivo 7 vezes maior que a da bomba utilizada em Hiroshima e Nagasaki, no Japão. O Ocidente não quer tornar público seus planos de defesa. A expectativa, no entanto, é que, para evitar uma rápida escalada, qualquer resposta inicial não deve ser nuclear. Nesta quinta-feira, dia 13, o presidente francês Emmanuel Macron afirmou que a França não responderia a eventuais ataques nucleares na mesma moeda e que os interesses fundamentais do país não seriam diretamente afetados se, por exemplo, houvesse um ataque nuclear balístico à Ucrânia. No início desta semana, o chefe da agência de espionagem britânica, Jeremy Fleming, disse que não viu nenhum sinal de que a Rússia estivesse se preparando para fazer uso de uma arma nuclear tática na Ucrânia ou nos arredores dela. E você, caro ouvinte, o que acha de tudo isso? É o mundo entrando no apocalipse? A loucura do homem e dos poderosos afetarão toda a humanidade? Vamos orar a Cristo para que isso não aconteça. Eu sou Maurício Bezerra e lembre-se, se a vida lhe der lágrimas, faça dela uma canção ao Criador. Mais informações, visite o portal do CLM Brasil, sua revista eletrônica das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscreva no canal do CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.